Olá, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Benjamin e vou mostrar nesta videoaula um exercício sobre geradores elétricos. Acompanhe comigo, se gostar, dá um joinha e se inscreve no canal. Exercício de geradores. Um gerador de FEM, ou seja, força eletromotriz, 24 volts e resistência interna 1 ohm. Está ligado a um circuito externo. A tensão entre os terminais do gerador é de 20 volts. Aí as perguntas são: primeira, letra A, qual a intensidade da corrente que o atravessa? Então, para achar a intensidade que atravessa esse gerador, nós vamos usar a equação do gerador. Letra A, U é igual a E menos Rzinho vezes I. O U aqui, ó, vale 20 volts. Isso é igual ao E, que é 24 volts, menos o Rzinho, que vale 1 ohm, vezes o I. Então, a gente vai descobrir o valor dessa intensidade de corrente elétrica. Passando esse 1 vezes I, que vai dar I, no caso, esse menos I para o primeiro membro, ele vem positivo. Então, vai ficar I. Vou passar esse 20 para o segundo membro. Então, isso vai ficar igual a 24. Esse vai para lá, menos 20. Então, I é igual a 4 amperes. Encontramos aqui a letra A, a intensidade da corrente elétrica, usando a equação do gerador. Vamos agora achar, né, determinar a potência gerada pelo gerador, a lançada no circuito e a dissipada. Vou apagar aqui para facilitar. A potência gerada é a potência total, tá? Essa potência total, ela corresponde ao E vezes o I, a força eletromotriz vezes a corrente, a intensidade de corrente. Então, isso aqui é igual à intensidade da força eletromotriz, é 24 volts, então 24 vezes a corrente que nós encontramos aqui, que foi de 4 amperes, então 24 vezes 4. Então, essa força, essa potência total vai ser igual a 24 vezes 4. Caso você não saiba de cabeça, você monta o algoritmo. 24 vezes 4, 4 vezes 4, 16, vai 1, 4 vezes 2, 8, 9, então vai dar 96. 96 watt. Essa é a unidade de potência. Essa foi a potência gerada pelo gerador, é a total. Agora nós vamos encontrar a potência lançada, a que realmente é útil. A potência lançada é a potência que a gente chama de potência útil. Ela é igual a U vezes o I. Então, potência útil vai ser igual a o valor de U, que é 20, vezes a corrente, que é 4. Então, a potência útil vai dar 80 watts. E a última pede a potência dissipada. Como nós já temos essas duas, você poderia usar a fórmula geral da potência, né? Potência total é igual à potência útil mais a potência dissipada para encontrar. Ou você pode usar também a fórmula da potência dissipada. Então, vamos usar ela. A potência dissipada é igual a Rzinho vezes I ao quadrado. Ou seja, a potência dissipada vai dar 1, que é o valor de R, vezes o I, que é 4, elevado ao quadrado. Então, 4 ao quadrado dá 16, e 16 vezes 1 dá 16. Então, vai dar 16 watts. Então, está aí. Resolvemos a letra B. Vamos agora ao último item, que pede o rendimento do gerador.
Então, qual seria o rendimento desse gerador? Letra C, que é a letra B. A letra C pede um rendimento. O rendimento é expresso por essa letrinha aqui. É igual à potência útil dividido pela potência total. Então, nós encontramos no item B esses valores. Então, vai ficar 80 dividido por 96. Vamos fazer aqui uma simplificação. Tá? Dividindo aqui, por exemplo, o 80, vamos simplificar, por 2 vai dar 40 e aqui vai dar 48. O 40 e o 48, por exemplo, dá para a gente dividir por 8. Por 8, aqui vai dar 5 e aqui vai dar 6. Então, 5 sobre 6. Então, o rendimento é de 5 sobre 6. Vamos fazer isso aí, dividindo aqui para ver quanto é esse rendimento em porcentagem depois. Vamos fazer essa divisão. 5 dividido por 6. Acrescenta-se um zero aqui, coloca 0 vírgula aqui. Então, 50. Quantas vezes vocês cabem dentro de 50? No caso aqui é 8. 8 vezes 6, 48, para 52. Acrescenta um zero. Aqui vai dar 3, 3 vezes 6, 18, para 22. Então, isso vai dar uma dízima periódica. Vai sempre sobrando 2 aqui. Então, vai ficar 8, 3, 3, 3, 3, 3. Então, isso vai dar aproximadamente 0,83. Aproximadamente. Ou seja, se for expressar em porcentagem, o rendimento vai dar 83%. Então, está aí o rendimento deste gerador. Valeu, obrigado pela atenção e até a próxima. Dá um joinha se você gostou.